What is this dirty moonshine of which you speak? No Tag Games de volta. Então, gurizada, vou começar a trazer aí novidades do PES 2017 que muita gente tá pedindo. Eu não tenho nenhum contato direto com algum produtor, alguma coisa da Konami. Mas, cara, sempre que eu pesquiso muito, então eu sempre tô procurando encontrar fontes confiáveis pra trazer pra vocês e vou começar a trazer aqui. Primeira coisa que eu quero falar aqui nesse vídeo é que saiu os boatos que o Milton Leite seria o novo narrador do PES 2017. Isso não é verdade. Seria muito interessante, cara. Seria. Mas, infelizmente, não é. Eu vou mostrar um print aqui na tela pra vocês agora aí, mostrando aí que um usuário perguntou no Facebook oficial do Milton Leite se ele ia fazer parte, ele falou que não era verdade. Então, realmente não é verdade que o Milton Leite vai ser o narrador, e a princípio, pelas fontes que eu tenho, Milton Leite não fará parte e quem continuará será o Silvio Luiz. Até então, são as informações que eu tenho. Outra coisa, cara, que eu tenho que falar pra vocês, do PES 2017. O que vocês gostariam de mudanças? Podem comentar aqui, comentem bastante e compartilhem esse vídeo para que todas as pessoas aí que gostem de PES também comentem e quem sabe chegue a algum produtor, algum diretor, sei lá, da Konami, veja esse vídeo e leia os comentários e veja realmente o que nós brasileiros queremos nesse PES 2017. Eu não vou dar nenhuma opinião minha nesse vídeo, eu vou pegar as opiniões de vocês, os comentários, e depois eu vou fazer um vídeo comentando todas as opiniões de vocês, para fazer um vídeo mais compacto aí, mostrando todas as nossas vontades como fãs de PES para ter no novo PES 2017. Então comentem bastante aí, deixem um like, compartilhem. Pra fortalecer, se inscreva no canal pra não perder mais nenhum vídeo, gurizada. Vai ter muito vídeo aí de PES 2017, que vocês estão ligados. E espero que vocês tenham gostado desse vídeo e que continuem acompanhando. Um forte abraço a todos e falou!